Fala galera, Licauto, oficina especializada Duque de Caxias. Eu vou dar uma dica aqui do motor Fire, da família Fire 16 válvula 1.3, 1.4, e é sobre a posição da junta do cabeçote, aonde muitos profissionais ainda insistem em cometer esse erro. Na verdade, esse aqui aconteceu isso, já sanei o problema. E eu vou deixar essa dica aí para vocês, que é uma dica super importante. Esse posicionamento onde a junta do cabeçote ela vai tampar definitivamente o furo, né, da passagem do óleo de lubrificação para o comando, para a parte de cima. Um defeito muito comum, né, de fazer aquele barulho de tuchos sem lubrificar. Aí você percebe que o barulho é muito alto, e no caso desse aqui o tucho é hidráulico e passa muitas das vezes despercebido. Já no Fire, que é regulagem mecânico, eles acham, né, que é a pastilha, sendo que essa montagem errada ela vai fazer com que o óleo não suba, mas o que faz enganar muitas das vezes e achar que a montagem está certa é que a luz de óleo do painel ela acende e apaga normal, porque ele não altera o fluxo da bomba de óleo, entendeu? Eu vou fazer essa demonstração aqui agora, aproveitar esse vídeo, né? Vou passar aqui agora. Aqui tem um bloco fora. Eu vou fazer mostrar aí pra vocês. Espera aí, vamos lá. Tá, vou gravar direitinho aqui mais ou menos. Tá, aqui é o bloco do Fire. Aqui é o furo, que parte daqui, da parte da bomba de óleo pra cá, correto? E essa aqui é a junta do cabeçote. Essa junta Sabor, da marca Sabor, ela vem escrita aqui, ó, frente. Frente é a frente do motor, a parte da frente do motor. Aqui o top, que é para cima. Então, se você seguir, mas tem outras juntas, não vem com essa referência. Aqui é a posição certa, correto? Não obstrui. Esse que é o do óleo e esse é o parafuso de aperto. Só que se você virar, você vai ver que os 10 parafusos do cabeçote ele fica normal. Só que aqui, ó, a mesma parte sumiu, onde ela veio para a posição. Aquele carro ali que eu demonstrei, 16 válvulas, estava assim, tampada. Entendeu? Então fica essa dica aí. Licauto, oficina especializada Duque de Caxias. Deixe seu like, curte, compartilha e ajuda o nosso canal a crescer aí. Dá uma força aí. Valeu!